Reis. Pegar fogo deu rei, velho, parado de ser louco. Não, é, viu? Mano, você tá doido, mano. A coisa tá feia. Olha lá. Todo mundo vindo embora, retornando, que esse fogo tá vindo atrás. Tragédia, eu nunca vi isso. Um pouco correr do carro. Vamos sair daqui, vamos sair. Vamos sair, pouco correr.